Bosta. Onde você tá plantando? O na frente. O elevador está ativo. Protejam-no a todo custo. Boa, caralho. Aí você foi eliminado. Missão aliada bem sucedida. Olha o meu bolo, verifica. Boa. Boa. Ai, Jesus. Que bonito esse jogo. Foi legal, hein? Jogo bem feito, jogo formoso. Jogo formoso. É bom que vai ter alguém controlando a música, né? Nossa, que piada boa, hein, Fabião? É o Maestro Bills. Ah, cara, eu hoje eu tô com um senso de humor bem apurado. Muito bem, salve de palmas pro Billy, por favor. Muito obrigado, que merece. Obrigado, meu querido amigo Maestro Billy. Mano, por que não carrega? Entrou um Zé Bug lá. Ah, mano, mas pra mim já carregou o dele. Ele vai bugar o servidor. Quer dizer, já bugou, na verdade. Aí. Que isso? Aí, ó. Oh, desculpa, errei. Qual é a necessidade disso? Tá no fundo lá. E ela tava só direito. Usei você de bem. Aí deu um juiz. Não, fui eu. Isso, é zoado. Onde? Valeu! Eu tô vendo. Quem não pegou o bando? Em cima, sim. Botou clima. E tem um embaixo, ó. Vai, o cara saiu. O cara saiu. Tá querendo. Que isso? Olha esse Guilherme! Olha isso, cara! Olha! Que sujo! O padrão do Fábio é o Caps Lock, cara. Se apertar o Caps Lock no PC dele, acho que apertou o portão da casa. Acertou, miserável! Acertou, ah, miserável! Tá vivo, ah, eu caí. Você deve recuperar o desativador. Pera aí, mamãe, pássaro vai. Donald tá abrindo bagulho, me fudi. O que aprendemos com isso? Não dá alt tab. Nada! Isso não se repita a segunda vez que eu vou aqui. Então, seu filho. O desativador não está mais sob controle. Tô recarregando! O segurança não quer. 10 minutos, gente, tem que trabalhar. Olha aí, viado. Atira na janela, pelo menos. Ô, fogão, olha. Ah, não, né? Vai. Ô, louco, mano. Não quebra. Ó. Peraí. O desativador está seguro agora. Planta. Boa. Segura aí, Gui. O Légio Costa. Mas ele não vai subir isso. Ó, ele vai subir escada e a costa de vocês. Janela de vocês. Ah, pegou eu. Nossa, eu sou ruim de mira, hein? Caralho! Ô, Fabião, tem nego ali. É o Blitz. Eles acharam uma bomba, você sabe o que fazer. Avara ele. É o bagulho na porta, né? Isso. Boa. Mas cuidado que é tudo varado aí. Vocês vão estar com o pau na mão, ó. Senhor, cai? Como assim, senhor? Cai? Tinha mais. Rapaz, mas ele deu um headshot, trouxeu, virou de costa. É a Frost, se ela correr eu tenho que pegar. Tá bem. Boa, Ricardo. Lights out. Tentando. Tá deitado, tentando. Não.
depois você tinha batido. Tem uma Claymore também. Puta, susto, pai. Sou eu. Ah, Ricardo tá sem vida, Ricardo. Cuidado. Aí. Mais uma. Ah, tá deitada. Boa. E hey, boy. Aliado do boy. Olha o olha aí, olha aí, olha aí. Aqui foi o primeiro, ó. Nossa, descendo a rola, rapaz. Nossa, que... Achei meio merda, rapaz. Que caralho. Ah, vá, dormi com palhaço. É tão gay que dormiu muito palhaço, menos gay do que isso. Nossa, é isso. Dá uma olhada aí, Fabrício. Você acha que ele tá feliz, cara? Negão não tá feliz, cara. Não sei, não tô vendo ele pra saber se ele tá feliz. Ah, mas vou mandar uma foto aqui, pera aí. Vou fechar tudo aqui. Não! Tira. Nossa, do que eu tenho, vá tomar no cu. Ai, meu, deixa nós pôr o bagulho. Vou fechar aqui, então. Não. Ah, porra! Tá bom, vai, é. Ô, louca, se tu não tá naquele vídeo, eu vou te quebrar a pau. Dois, três, deu. Deu pro noite. Deu de fora. Nunca nem vi. Valeu, hein, mano? Ah, cara, ele já usou os dois dele. Caiu o sapão. Morreu o campeão. Tomou-lhe o headshot, rapaz! O amigo do Tavio. Drone inimigo de caminhamento, vindo em sua pai. Direção. Para aqui, pau no cu. Bora aqui, bora aqui. Ó, andando pra você, ó. Que idiota! Ela coloca uns bichos que é igual um personagem. Tá vendo? Não, tá vendo ali, ó? Tá vendo ali? Ah. Você, sua direita ali, ó. Tá vendo que é um tipo um como se fosse um personagem, tá vendo? Só que quando você atira ali, você é espotado. Ah, filha da puta, mas. Verdade, cara! É. Obrigado por falar que eu sou espotado depois de eu ser espotado. Ah, mano. Your Mac friend, Brent Rambo. Boa, quem botou esse escudo aqui, obrigado. Fui, ó. Bosta de escudo. Tá. Ah, não. Vou retirar dele, não, peraí. É, não, eu tô brincando, desculpa. Foi? Tá ótimo. Foi ótimo. É o cara que eu esqueci o nome. Dois costas, gente. Tá, mentira. Como que eu tô com a vida aí? Tá ali, tá todo mundo aqui atrás. Três. Não, vamos lá. Nossa, tá todo mundo aqui. Cara, vamos lá, deixa eu liberar a resposta. Manda o eco, manda o eco. Sim. Nossa, vai estourar. Sim. Ele tá abrindo em cima, o que que não, tem? Não, não. É o LED. Ele tá abrindo em cima. Da onde veio, hein? É o LED, tá abrindo, tá tryhardando. Ai, ai. Caiu. Tá, é um Lion, é um Lion. Cuidado, Fabão, sai. Boa. Linda, Fabião. Carregando munição. Nossa, muito. Agora deu uma sambadinha tipo CS, mano. Ó, sabe, tem que fazer do... Tá livre aqui, né? Ai, fiz merda. Pera aí, mamãe pássaro, alguém vai. Me salva! Mamãe pássaro, vai aí. Caiu do ninho, mamãe. Opa. Pássaro, vem aí. Em cima. Ah, embaixo. Ah, eu escutei o passo dele correndo, velho, mas não. Tá na metade da vida. Obrigado, viu? Fiz merda, cara. Não tem essa. Nossa, ele é mal, mano.
Eu vi ela vir. Puta que bosta, vai. Ainda bem que você pegou ela. Dei um tiro, vai ter, ó. Os caras estão vindo nas portas baixas, hein? Fica esperto, hein, Rubião. Um bomba tá mirado na porta. Olha esse cara, mano. Dá pra ver ele, velho. Nossa, mano. Dá, mas a gente vê, né? Fabião, pera aí, esse pera, é meu pera, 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 pera. Tá dentro, no canto. Confia no pai. 10 segundos, pô. Ah, já fiquei certo. Caralho, mano. Toma! Ufa, não. Essa porta cima, aqui, é, essa porta aqui é sua, né? E correu lá pro fundão. Foi lá pra cima? Ó, caveira correu lá pro fundão, mano. Tá. Caveira tá aqui no fundão ainda, viu? Tá lá em cima. Ah, mentira. Só as balas que eu tô tomando, velho. Dois. Tentando procurar ela pra ver se eu vejo passo. Dá um drone, dá um drone. Boa, caralho. Só falta um, hein. Pô, essa sucesso é bom, cara. Ai, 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 buga, cara. Puta, castiga, desculpa, cara. Eu não peguei, cara. Eu vi ele na sua cara, velho. Ah, ele tava ali mesmo. Observe, a minha reação foi aí, aí, aí. O Matheus sabia exatamente onde era. My heart is so fast when I dream.